Mais um vídeo aí se iniciando, William na área. Então, galera, tô pegando a estrada, voltando pra Uberlândia. Tô saindo de Janaúba em sentido a Uberlândia. Você que não é inscrito, se inscreva, deixa o like e tamo junto. Pessoal, eu devo... policial que me encaram ali, tá cheio aqui. Então, pessoal, vou pegar a estrada aí, ó. Acabou de chover. Devo chegar daqui umas quase 5 horas, que eu não vou correr muito não, mas a estrada tá bem molhada. Os pneus aí é novo do carro. E é isso, galera. Então é isso, pessoal. Pegando a estrada aí, ó. A BR aqui já, indo pra Montes Claros. Daqui umas 3 horas chego em Montes Claros. Ou antes, né? Porque eu vou devagar, não vou correr muito não. Mas é isso aí, galera. Você que não é inscrito, deixa o like, se inscreva e tamo junto, é nóis. 2 horas depois. Pronto. Fala, pessoal, William Silva na área. Acabei de chegar em Pirapora. Vou dar uma passada aqui, galera, pra tomar um café. Depois eu segui viagem pra Uberlândia. E aqui é caminho, né? E é isso aí. Tamo junto. Fala, galera. Acabamos de chegar em Uberlândia, Minas Gerais. Agora vamos retornar para nossas casas. Sair de lá de manhã, de Pirapora. O sol já tá de rachar. Agora deve ser umas 11 horas da manhã. Se inscreva no meu canal. Já deixa aquele like pesado. E é isso aí, galera. Chegamos. Uberlândia. Aqui é o que? Santa Mônica? Não, Segismundo Pereira. Isso aí, galera. Acabamos de chegar aí. Já estamos indo pra casa. No dia seguinte. Galera, cheguei em Uberlândia e eu tô como? Vamos começar aí, né? Porque parado não pode ficar, mano. Tá aí. Começar, né, velho? Estou ficando gordo, né? E é isso. Eu agora vou começar a malhar aí, ó, né? Correr atrás do prejuízo, porque eu fiquei um mês parado, né, velho, sem malhar, né, sem fazer exercícios, só comendo e dormindo e aproveitando minhas férias, quer dizer, pra nada, né, tudo fechado. Então é isso, pessoal. Você que não é inscrito, se inscreva, deixa o like, ative os sininhos pra mais vídeos, compartilhe meus vídeos também, pra me dar uma força aí. E é isso, galera. Tamo junto. Vou malhar ali. É nóis.